aquário. Hey, Lil, you have a name? Yeah. Thank you. Yeah. Over around the corner. Yeah, there's lots of stuff in here. Do you want to listen? There's an English bird in nest. Thank you.
Ai, tá lá embaixo, ó. Que aí tem água aqui. Nossa, estão em cima da outra, ó. Ah, vindo aqui rapidinho aqui embaixo, ó. Nossa. Não dá pra pegar o filme, né? Tá repetindo muito. Pra tirar foto. Tubarão lixo é esse, né? Thank you.
cabeção.